Durante o fogo, a área de pasto nativo ofereceu risco para o gado e para os animais, como os cavalos. Foi uma correria entre os peões, capatazes de todas as fazendas para salvar os animais. E agora é calcular os prejuízos. Vai mais de um ano para recuperar todas as cercas e piquetes que foram perdidos. O dia amanhece na Caimã. O orvalho umedece a vegetação nas primeiras horas do dia. É assim que a vida se refaz enquanto a chuva não vem. O louro, esta árvore formosa, alta de flores brancas e de um perfume especial, nos convida à esperança de mais um dia. As pousadas estão sem hóspedes por 60 dias. O ecoturismo está suspenso até o ciclo do pós-fogo terminar. Mas os bichos já estão à mostra. A Ema procura seu café da manhã. O lobinho fareja o território e descansa logo cedo. O tuiuiú está tentando pescar. O veado campeiro procura brotinhos ainda úmidos do orvalho. Com a seca, é preciso repor mais energia. Dá para ver alguns veados bem de pertinho. Esse é o catingueiro. Ele, diferente do mateiro, ele vai ficar perto de vegetação, né? Então em áreas mais fechadas. E ele tem esse chifrinho, né? Eles têm um porte parecido, mas o chifre deles é diferente. Esse daí vai ter um chifre, então, pontiagudo. Não vai formar aquela galhada que forma no cervo do Pantanal, por exemplo, ou no veado campeiro. A gente encontrou filhotes sem a mãe. Agora a gente consegue ver bem eles, porque eles não têm muito onde se esconder, né? Então, como tá tudo queimado, a gente consegue ver mais do que a gente via antes. Eles se escondiam bastante nas áreas florestadas. E com os casquinhos também queimados, né? Infelizmente. Esta é uma cena de encher os olhos e o coração. Mãe e bebê passam bem. O filhote do veado campeiro que nasceu depois do fogo. O bebezinho se camufla no arbusto enquanto a mãe se alimenta. Estamos indo em direção à área de pastagem, onde está o gado pantaneiro. O pasto nativo começa a brotar e o gado foi todo solto. Não há piquetes ou invernadas separadas. As cercas e porteiras estão abertas. Assim eles percorrem de um lado a outro, porque foi isso que salvou o gado do fogo. Os portões foram abertos para que não tivesse imprensamento, né? Eles não ficassem imprensados com cerca. E deixou. Derrubou os postes e foram vazando. Foi vazando. Onde tinha portão aberto, onde tinha canto de cerca que a gente abriu, cortou o arame. E aí, para queimar poste, com certeza queimaria o gado. E por enquanto, o gado vai ficar solto. O território é muito grande para piquetear e cercar a fazenda inteira novamente. Recuperar o que o fogo queimou. Hoje, um quilômetro de cerca, ele está em torno aí dos seus R$22 mil por quilômetro, entre poste e arame. E é um investimento muito grande para as propriedades. Muita gente vai sofrer. Em algumas invernadas, o fogo não chegou, porque foi feita uma queima prescrita em maio deste ano. A queima é quando o pasto ainda tem umidade e as noites são frias. Você pede uma autorização, demora 60, 90 dias para te permitir, aí já passou do tempo e aí vem acontecendo as coisas que estão acontecendo. Anos muito seco, a gente tem que saber disso, tá? É temporada ruim. Mas se permitir queimar com um pouco de umidade, ela não tem a devastação que está acontecendo. 2019 para nós foi uma devastação já, 20, 21. Então só não tivemos 22 que choveu, mas 24 agora essa e ainda vai queimar muito. Chegamos ao retiro para encontrar o capataz da fazenda, seu Joilson, e o peão, seu Zé Maria. Os cavalos estão fechados no mangueiro, recebendo ração e água. Daqui, vamos sair para a invernada, a cavalo.
No meio da seca, a piúva floreia de rosa o nosso horizonte. Mas o pasto, não está suficiente. Esse ano mesmo, assim, vem com muita intensidade, né? Até o tal Zé, que presenciou 2019, 2021, ele passou, mas não com tanta intensidade que nem foi agora, né? Porque agora estragou mesmo, queimou cerca, né? 4 mil vacas gordas foram para o abate para evitar perda de peso. Esses dois peões, experientes de Pantanal, ajudaram a apagar as chamas, mas era um esforço em vão. E eu não chorei, mas ameacei de chorar. Aí eu falei, agora sim vai queimar tudo a fazenda do homem e queimar até companheiro, né? Quando ele chegou mesmo perto do escritório lá da fazenda, eu achei que ele ia entrar no escritório. E tinha muita gente lá. O senhor ficou com medo da vida das pessoas? É, né? Da gente também, né? Porque se ele entrar lá, ele ia pegar tudo nós, né? Que nós estávamos de frente com ele. Primeiro ele ia passar por cima de nós e ia levar o resto. E agora, duas vezes por semana, o gado recebe sal mineral e feno à vontade. Para o Nelore, é um banquete. A gente faz a programação no começo da semana e no final de semana a gente passa de novo aqui. Porque agora é uma época rítmica, com bastante mineral, então a gente tem que dar uma passada pelo menos duas vezes por semana. Esse montante de palhada é feno comprado para suplementar e espalhado em vários pontos da fazenda. E agora, seu Zé Maria vai trazendo o rebanho para receber mais sal mineral. E ainda tem o problema da água com a seca. Muitos corichos estão secos, sem chuva. Em 2019, a Caimã também foi acometida por um grande incêndio que consumiu 60% de toda a área. Naquela época, os proprietários decidiram construir esses poços artesianos que funcionam a partir de bombas solares. A água desce de lá por esses canos e alimentam esse espaço aqui, que hoje virou uma lagoa. Os tuiuiús estão indo embora porque acabaram de se alimentar e tomar água. São 30 açudes construídos com 40 horas de escavadeira. É assim que se mede o tamanho de um espaço de água por aqui. Mas tem 12 poços construídos na época da seca em 2021, que agora vão matar a sede de muitas espécies. O gado vem aqui, casais de tuiuiú e araras azuis. Uma ideia que surgiu da pior seca que houve na última década. E é assim que o pantaneiro vai se adaptando. Quem nasceu aqui sabe que tudo passa. Então, meu avô, eu não cheguei a conhecer. Mas os parentes do meu avô, meu tio, né, tio avô, ele sempre falava para nós que o Pantanal sempre é assim, é o extremo, né? Ou muita água, ou muito seco. Então, isso é uma coisa que eu guardei para mim, né? Que é uma coisa que é bem interessante a gente falar isso, que o Pantanal é único, né? Em todos os lugares, todos os biomas, é diferente daqui do Pantanal. É o extremo, né? Ou é muita água, ou muito seco. Mas fogo, eles não sabiam. O fogo ele vem aumentando cada ano mais, né? E esse ano foi o pior ano que a gente teve, né?